Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Biro e se você ainda não me conhece, eu sou programador front-end e trabalho de casa e gosto de criar também conteúdo para internet. Então eu faço vlogs, faço posts no Instagram de review de produto e hoje é um review, como vocês viram aí, é um unboxing mais review, né? E quero falar para vocês aqui uma coisa, que chegamos a 7 mil inscritos. Olha lá, já passamos 7.010. Muito obrigado, galera. Muito obrigado mesmo. E como vocês podem ver, eu já dei uma modificadinha no setup. Agora os notebooks, né? Eles ficam os dois na verticais, os dois na vertical. E eu não sei se eu mostrei para vocês, mas se você não viu, você não tá me seguindo no Instagram, e foi um dos últimos produtos que chegaram aqui. Essa base de carregamento aqui da Nomad, eles me mandaram. Gostei bastante porque eu deixo meu celular ali em cima carregando, e me mandaram um fone também, que ele também é carregamento sem fio. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Esse fone aqui, ó, da Trania. Ele é carregamento sem fio, então eu também consigo carregar ele direto por aqui. O link de todos os produtos vai estar no meu site, aqui na descrição. Então depois passa lá, dá uma olhada. Tudo que você está vendo aqui no setup tem lá, beleza? E outros produtos que eu já fiz review aqui. Mas hoje vamos falar desse carinha aqui que a Boia me mandou. Então agora não teremos problemas mais com vídeo nesse canal, com áudio do vídeo, né? No caso. Porque agora eu vou conseguir usar tanto no iPhone quanto na câmera, porque ele vem dois, deixa eu trocar aqui, ele vem duas conexões, tá vendo? Então é isso, vamos fazer o unboxing aqui e o review, que eu tô bem ansioso para fazer aqui. E outra coisa que eu vou falar para vocês é que eu vou fazer um bazar em abril, lá pro dia 10 de abril. Então me segue lá no Instagram para ficar ligado. Então todos os produtos que eu não tô usando mais, só tirei da caixa, fiz review e não tô usando, eu vou divulgar lá no bazar. O preço vai ser bem legal, porque não tem taxa, né? Já tá direto aqui. Então é isso, vamos começar o videozão de hoje, que eu tô bem ansioso e vou tomar um cafezinho aqui. Aproveita e assina Vero Cafés. Eu vou deixar o cupom aqui, ó. Melhor café que você vai tomar na tua vida. Eu tô gravando esse áudio sem o microfone para vocês terem uma noção de como vai ficar a diferença. Então, é proposital. Estou falando um pouquinho mais alto. Então, vamos começar aqui, ó. Primeira coisa de tudo, para usar o microfone no iPhone e na câmera que eu tenho usado para fazer os vlogs, estou gravando com meu celular hoje. Eu precisava usar dois microfones. Inclusive, o que eu tinha para usar no iPhone era o da Boya. Eu já usava, é muito bom, excelente esse aqui também. Ele tem cancelamento de redução de ruído externo, né? Ele tem até 50 metros, ele pega. Fala que a bateria 9 horas, dá para você ter som omnidirecional, então ele pega 360. E é isso, ele é bem útil, eu gostei bastante dele também. E na câmera, eu tinha comprado esse aqui para câmera. Eu achei ele muito grande, até tipo perto desse, sabe? Esse aqui é bem maior. E assim, eu não tive tempo de testar direito, porque logo a Boia me mandou esse aqui, que é o que a gente vai fazer review, que supre a necessidade de ter dois microfones para gravar conteúdo, né? Então vamos usar só esse. Então o foco do vídeo é esse aqui. Eu não vou fazer comparativo nem nada, é só o unboxing e review. Só quis comentar com vocês que é super a necessidade. Então bora lá, vamos começar o unboxing desse carinha aqui. Então ele vem dois, né, dispositivos. Ele tem a opção de você conectar tanto em Lightning quanto USB-C, e também tem a opção de você conectar na câmera, direto na câmera com USB P2, né, no caso. Então é isso, vamos abrir aqui a caixa. Acho que eu vou fazer um unboxing assim mesmo, aqui. E aí a gente vai vendo junto o que que tem. Vamos lá. Ó, ele vem com duas caixinhas, ó. Vamos ver o que que tem nessa aqui primeiro.
Olha só que legal. Vem uma bagzinha da boia. E aí você pode colocar a case dentro, né? De carregamento. Vem um cabo USB. Manual. E é só. Não tem muito. E garantia. É isso aí. Agora, aqui. O legal é que ele vem a case, né? Também. Então, isso não ajuda a não deixar acabar a bateria do fone, né? Do microfone. Isso ajuda bastante. Olha que bonito. Nossa, a case é transparente. Olha isso. Que lindo. Que lindo, que lindo. Então, ele tem um botãozinho aqui. Pra abrir. E olha só que da hora. Deixa eu ver aqui o que ela tem, mas aqui também mostra o carregamento, é tanto para abrir quanto para carregar. Então, se apertar um pouquinho mais forte, você vê a case, né? E aqui para carregar ela, USB tipo C. Então, na case aqui temos o receptor. Esse é o receptor. O que mais que temos aqui? E ela é imantada, então para conseguir carregar aqui dentro da caixa, só de eu colocar aqui, ela já pega ela, né? O conector, esse aqui é o Lightning, tá vendo? Os ímãs aqui. Então fica fácil a troca, né? USB-C. Vem aquelas espuminhas, né, para reduzir o ruído dos microfones, né? Quando você estiver gravando, principalmente em ambiente externo. E aqui os microfones. Ele é até grandinho, viu? Olha, achei ele bem grandinho em comparação até com esse aqui da boia, né? Próprio da boia. Mas eu tô bem ansioso para testar. Então é isso, eu vou colocar ele aqui no. E já volto. Vou colocar ele aqui na camiseta, já volto. Galera, já conectei o microfone aqui e vocês estão vendo ele aqui. Agora vocês estão ouvindo por ele. E eu vou mostrar aqui para vocês no outro, né? No outro microfone, o que que eu fiz aqui, né? Fazer o unboxing aqui desse aqui enquanto eu tô com esse. E já vai me falando aí nos comentários o que que você tá achando da qualidade de áudio, tá? Então, aqui nesse aqui, deixa eu só focar aqui, beleza? Ó. Ele tem essa coisinha aqui, que é onde você conecta essa espuminha aqui, ó. Então, conectando ela, ó. Acho que dá para usar sem, não deve, quando você vai gravar em ambiente interno assim, eu quis conectar porque eu tô com o ventilador ligado aqui. Então, é bem simples. Só rosquear aqui, literalmente, já encaixou. Beleza? Vamos para a parte satisfatória de tirar o plástico aqui, ó. Não sei vocês, mas eu acho isso muito satisfatório. Aqui esse também, vamos fazer a mesma coisa. Aqui tem outro plastiquinho, ó. Tirar aqui por baixo. E aqui também tem outro para carregar, ó. Que é na parte de carregamento, né? Para ele conseguir conectar ali na case. Aí, beleza, todos os plásticos retirados. Então, esse é o tamanho do microfone, ó. Ele é bem grandinho até, ainda mais quando coloca esse pomponzinho aqui. Não sei como é que chama isso aqui, mas é para ajudar a reduzir o ruído. Então, aqui, ó, ele tem alguns outros botões, né? Então, é o tamanho da redução de ruído. Esse botão azulzinho aqui é o tanto que eu quero que aumente ou diminua, tanto que eu quero o ganho da redução de ruído, né? Tem o botão de mutar e de ligar, e basicamente é isso, não tem mais botões. Aqui no receptor, ele tem um botão de modos, então eu consigo alternar o modo. Vou ligar até vou até dar uma olhadinha no manual aqui, para dar uma olhada o que são esses modos. Então, como eu falei para vocês, é o cancelamento de ruído, né?
esse do microfone. E aqui do receptor, ele tem estéreo e mono. Tá? Ele está atualmente no mono, que aí você consegue... ele vira um áudio só, né? Acredito eu. E o outro ele separa, né? E no receptor também tem a opção de você... mutar também. Dá pra mutar e aumentar o volume, eu acho. Você aperta duas... Não, você aperta duas vezes, o som liga. E se você aperta uma, ele muta. E é isso aí. Não tem muito mais o que falar. Como eu falei pra vocês, ele vem esse aqui, ó, também. Então é bem facinho de conectar. Depois eu posso mostrar aqui, tirar e mostrar conectando aqui, fazendo a troca. E o legal é que o USB-C, né, eu consigo conectar até no computador. Então eu vou ter muito ganho assim com essa troca de conexão, né? Galera, excelente, excelente. É muita qualidade mesmo, mesmo. Então recomendo demais, o link vai estar aí na descrição. E é isso, agora vamos ver se funciona na câmera, né? Que era o que eu tava mais ansioso pra saber se funciona nessa câmera aqui. E aí eu já mostro pra vocês com o celular o receptor, beleza? Então vamos fazer a configuração aqui, vou dar uma limpada na mesa que ficou uma bagunça e já volto. Bom, galera, temos a câmera aqui. E aqui é o receptor que eu falei pra vocês, né? Vou mostrar aqui agora em detalhes ele. Então tem aqui, se eu tô conectado, eu também consigo carregar, tá? Eu consigo carregar mesmo ele estando conectado aqui na câmera ou no celular. E pra fazer a troca aqui, olha que legal que é. Eu arrasto esse negocinho aqui e puxo pra cima. Meu Deus, voou. Eu puxo pra cima e ele já sai, tá? E aí a ideia agora é a gente colocar o USB-C aqui. Então é só eu arrastar, ele já dá o clique, ó. Já clicou, travou, não sai mais. E aqui ele já estava ligado. E aí, vamos conectar na câmera. E aqui em detalhes o microfone, ó. Tá vendo? Botão de mute, de ganhar ou diminuir a redução de ruído. E aqui na câmera, ó, ele vai nesse compartimento aqui. Aí eu tenho que tirar isso aqui não tô quebrando fazendo isso, tá? Ele é removível. Ele só é chato de tirar. Aí ele saiu. E aí, vamos ver se vai dar certo aqui. Conectou. Beleza. Vamos ligar a câmera. A única coisa que eu vou perder, tipo, acesso é esse botão aqui, né? Mas o legal dessa câmera é se eu aperto aqui, ó, ela já começa a gravação também. Então, nesse momento, agora, ela já começou a gravar. E eu já consigo, pra ver se o microfone tá funcionando. E tá funcionando porque, olha só, ele mostra aqui, ó, que tem que reconhecer um microfone externo. Então deu certo, galera. Agora os vídeos também de vlog na rua vão ter muita qualidade, porque eu vou conseguir usar esse microfone na rua, não vou pegar tanto barulho de carro. E tô muito feliz. Valeu mesmo, Boia, por ter enviado pra mim esse microfone. Então é isso, se você curtiu esse vídeo e gostou da qualidade do microfone, eu vou deixar o link aí na descrição do microfone, tá? E é isso, agora a qualidade dos vídeos vão aumentar, porque eu vou conseguir gravar vlogs na rua, sem ter problemas com áudio. E gostei muito, valeu mesmo, Boia, por ter mandado aí. E tamo junto, galera. Se inscreve no canal, deixa o like pro vídeo engajar e você voltar aqui. E comenta aí também, tá? Se você curtiu esse conteúdo, curtiu esse review, unboxing e primeiras impressões desse microfone. Valeu! Abração, até o próximo vídeo e fui!